Vamos jogar mais esse aí, tenta no próximo. Deixa já, Ui. volta o seu. Aí, Parece uma vai, mulherzinha vai, na vai. lagoa aqui de calcinha. Eu queria Entra ser a um. calcinha daquela Na próxima, menina. entra de novo. Vou Aí, vai iniciar o começar aí, ó. vídeo de novo, tá? E aí, quando tudo bem com vocês? Voltamos aqui com gameplay de Sexta-feira 13, o jogo. Cansei de falar inglês, fica muito péssimo Acertou, pronunciar. miserável. É, acertou. Tô aqui de novo com o Mudinho e o Baiano. Se apresentem pra galera, E aí, pessoal, guys. beleza? Mudinho de volta aqui. Fala aí, baiano. Oi, eu. Oi, ó eu. É nóis. Faça o canal, Baiano, carai. Ah, o canal do Baiano Ele da nunca Espaço, não. fala. Carajé BR. É brincadeira. Sei, é. Bora, guys, vamos lá. Vamos Vamos lá, escapar vou de novo. tentar. Agora tem que ser o time completo, pô. Só falta eu ser o Jason Agora tem também, que mas ser o seu. eu prefiro que seja o time completo. Eu acho que o desespero é maior quando você é o cara que tá fugindo, né, mano? É. Chique nada, rapaz. Tem que dar um murro na boca do Jason mesmo e sair rindo. Tá, porra. Sim. Tô ouvindo os caras falar de fundo. É. Como que é que você falou? Você falou que clica aqui no bagulhinho pra dar mute? É, tem Bagulhinho multiplayer ali, se aqui, você cara. apertar Ê, start. baiano! Start. É, aperta start ali, aí tem menu. Aí lá tem multiplayers. Tá baixinho o áudio deles. É. Tem brasileiro aí, né? Tava a Avaria. gente. Olha lá, Mais uma o povo todo vez, mundo né? de boas, assistindo A ali. coitada da bundinha. Assistindo não. Fazendo um. Chorei. Chorei. Ele podia ter matado o galego, né, velho? Ter deixado a mulher. Deus é foda. Fih, tava mais perto, fi. E agora? Agora eu não sou o Aí, Jason, não. agora partiu, hein, tio. Eu tô do seu lado, Aí, tô do Ingrid. seu lado. Toca aí. Bora. Aê, toca aí. É nóis. É nóis. Vamos procurar as coisas aí. Você Caralho, também é. eu voei pela janela, bicho. Eita, mano. Você não é Jason, não, né, ô Baiano? Não. Não sei, o que é que você acha? Ah, É você não não, é sou Jason. não, Ih, sou ó. não, sou não. Vamos Bora, Ingrid. procurar aí as coisas do carro. Vamos chamar a polícia? Achei um rádio aqui. Ué, ligaram uma música aí? É pra disfarçar o barulho, sei lá Ah, tá. por quê, mano. Opa. Vamos achar o rádio, vamos ligar pra polícia. Bora, procura aí que eu tô no Achei um básico. sinalizador. Found the walkie-talkie. Cala a boca. Você joga Dying Light, Let's leave ô the house. Mudinha? Acredita que não? Nossa, mó da hora. É. A gente podia jogar um dia, é muito louco Dying Light, né não? Não é não, É Baiano? sim. Baiano curte também. É sim, Oi, meu curtindo. Deus! Não! Eita, É, pô! cuidado, cuidado, cuidado! Ele tá aí perto da casa, hein? Vaza, ele tá atrás de mim. Eu sei, tô vazando, tô Qual vazando, casa? mano. Qual casa? Qual? Qual? Vaza Cara, atrás de você mim! não Ele tá atrás de mim, ó, vagabundo! Ai! Help, help! sai. Ah não, Baiano, vai pegar os outros, caralho. Vou Não voltando sou eu pra não, aí. cara. Não entra na. É verdade, não, Tô Baiano. voltando pra aí. Ô, Vai Mudinho, achar não entra gasolina do na carro. água. Não entra na água porque o Jason, ele nada rápido pra caralho, viu? Não foge. Não foge pela água. Putz, mano. Consegui esconder dele. Vamos chamar a polícia, mano. Como é que faz? Eu achei gasolina, viu? Já tô arrumando o carro aqui. Eu escapei Ah, dele, mano, o cara. Jason. Você escapou? Putz, mano, eu tô com medo. Ele vai chegar em mim, mano. Acho que eu vou morrer, velho. Tô sentindo. Brincadeira, pô. Você já tem que ser Eu tô malacói. sentindo. Eu escapei Tô também sentindo. porque tinha muita gente aí. Eu tô sentindo que eu vou morrer, viu? Porque tô sem estamina, velho, pra correr. Ih, Oh, alguém me salva? Ai, caralho, ele vai me pegar, rapaz. Cadê? velho. Eu tô de Tá me facão. seguindo. Ai, travei na parede invisível. Ele tá me seguindo. Ai, mano, morri. Pescoço que quente. Ah. Virou paçoca. Morri, velho. Morri, velho. Eu gastei muito minha estamina correndo. Não dá pra fugir mais. Já era, gente. Morri. Boa. Chato. Vou seguir vocês agora. Tô vendo o Mudinho. Caçando. A bundinha. A bundinha do Mudinho também é bonita. Aí, ó. Ah, aí não, olha não, pô. Ah, aí não. Ih, foda. Olha aí, ó. Redondinha. Vai pensando. Pô, nem A depilei hoje, bundinha. A bundinha Caralho. do mundinho é bonita. Tá aqui, opa. É, tá certo, tá errado não. A pessoa do baiano é boa também, deixa eu ver.
Poxa, a minha é malacói, pô. Cadê você, caralho? Não, não quero. Quem sabe? Eu tô vendo o Bozo Torres. Eu sou o próximo da lista do Capetoso. Tá atrás de você? Ah, tô te vendo. Ah, essa bundinha também é da hora, né? É, aí, pô, ó. Malacói. É a mesma personagem. Walk Talk Here, man. Sai daí, Talk mano. Walk Talk Here. Festa. Procura o rádio. Tem que rir o quê, rapaz? Fala que nem homem. Pega aqui, pega aqui. Mano. Eu nunca morro pro Jason assim rápido. Dessa vez deu azar. Sacanagem, viu? Não gostei não. Porra, pensei que o cara tava falando comigo. Porra, se eu achasse uma bateria, ia ser radical, hein? Pô, eu sempre acho a bateria, cara. Nunca achei. Agora o esquema é não passar em cima do Jason, velho. Que o Jason é pior que um tronco de árvore. É isso? Oxe. É, pô, o Jason é cabuloso, velho. O Jason não é atropelado, não. Será que quando escapa com o carro tem uma cena diferente ou não? Não, a cena do final sempre é a mesma. Tem nem a animação? Pro Jason, né? Ah, achei a bateria. Achou a bateria? Bota no carro. Bota eu tô pertinho do carro já. O carro perto do rio, tá ligado? O carro azul lá perto do rio. Pô. Coloca fechei lá. A porta. Calma aí que fechei a porta. Tu tá onde? Diz aí pra mim, no mapa. Tô de frente pro carro mesmo. O carro azul e Silver Water. Não, ele Camp. Tá em frente com o carro amarelo, ele tá. Ah, então tá aí. Tem dois carros? Não, bota. Oi? Bota no carro. Não, já tô botando. Eu posso cancelar? Parei. Pode. Vai botar no outro carro, que o outro carro tem gasolina já. Só falta a chave. Ele já colocou a gasolina. É. Como é que eu chego lá? Abre o mapa aí. É só andar, abre o mapa aí. Como é que abre o mapa? Pet Select. Controle ou M no mapa. O M? M. É. Isso. Onde que tá rapaz, do outro lado o mapa. Tem como marcar? Não tem nome. Não, não é só andar, pô. Fala com esse neguinho. Quem é esse que cara atravessar... que tá aí do seu lado? Caraca, fudeu. Tem que atravessar aqui. Diz aqui. Deixa eu ver se tô no caminho certo. É, tô no caminho certo, pra cá. Tô atravessando a ponte aqui, hein. Isso. Ih, rapaz, o Jason tá aqui perto, hein, cara. Então, muito desarmado. Só falta a chave. Falta só o a carro. Chave, então. Caralho, tô desarmado, pede cara. Pra esse cara aí, pede pro Bozo Vorhis achar a chave, ele tá correndo aqui em volta. Pô, o Jason tá no carro, cara. Yes. E tá pra lá. Então espera um pouco. Vou por dentro do mato. Ele vai te ver. Tem um Jason te vem em qualquer lugar. Será que ele tá esperando lá, o filho da mãe, cara? Tá, sim. Não, ele tá do outro lado, pô. Não é nesse carro, não. É no outro carro, azulzinho. Não, é... Quando eu tava chegando aqui, ele... Então, ele tá perto do azul. Então, ele tá indo pro azul. Você mandou ele pro azul, não foi? O Mudinho. Foi. Tu tá segurando a bateria. Tá... Tô com a bateria na mão. Ele tá com a bateria. Ele tá com a bateria. E tá indo um os dois aqui, ali, ó. Ó o baiano aqui. É o baiano. Vai lá, baiano. Vai lá de... Vem cá, vem aqui onde eu tô. Vai lá procurar junto os dois, ué, a chave? Isso, vem. Falta só a chave, né? Bota aí no carro que eu vou procurando a chave. Aqui não deve ter. Vou morrer. Vai não. Coloca aí. Vai lá, faça a minigame zoeira aí. Ó, a mina manja dos motor, velho. Nem abre o capô do carro pra poder pôr o bagulho, velho. Aí, rei. Você tem que fazer nos negócios com o mouse, você sabe, né? É. Foi. Aí, foi. Ah, boa, só falta a chave, velho. Porra, eu queria uma entrei chave. Nessa casa. Essa chave eu nunca vi. Eu nunca desejei tanto uma chave, tá ligado? Aquela chave chave. Legal, onde vive. Legal, consigo acompanhar vocês, dá pra ver o objetivo do jogo aí. Já morreu, né? Morri, foi a primeira a morrer, caralho, de mau azar. Porra. Eu tinha corrido muito, gastei a estamina no começo, aí quando ele chegou perto eu não tava conseguindo fugir. Acho que eu nunca tinha vindo nessa área do mapa. Ah, não. Ah, não. Minha mulher travou. Alô. Nossa, ele travou. Ai, não. Para. Bate vai, aqui nela, ô, Mudim. Entra aí, Mudim. Bate nela. Volta. Então, foi isso que aconteceu com o meu. Eu abri uma gaveta aqui e paralisei. Putz, tá dando um monte de bug hoje, mano. Vem aqui, dá um soco nela aqui, ô, baiano. Eu tô com medo da minha personagem. Dar um murro. Relaxa aí, vou dar um murro na sua cara. A hora que a pessoa bate, sai, ele destrava.
Que bosta, mano. Caralho, tô brincando de estátua. Pode que se o Aí. Jason aparecer por aqui, é três caras. Pera aí, Acorda, calma, calma, calma. aí, pronto. Pronto. Não! Ai, abriu a Aí vai. porta de novo! Pera aí, mas. Aí, Aí, boa, boa. eu só vim Tudo. levar um soco que solta. Tô igual o Eu vou cabelo pro da outro Ingrid, canto, mano. velho. Eu vou pro Aqui, outro outra canto. bateria, Oh, outra isso aí bateria. não, hacker. É Não, outra bateria bateria. deixa aí. Aonde, onde? Deixa eu ver. Aqui, ó. Cadê tu? Oh, isso aí que você ligou não é o rádio? Não Não, é pô, de isso aí ligar é o pra rádio. polícia? Isso aqui é a bateria. Isso aí é o rádio. Não, é rádio, pô. Tá Não, doido? É a bateria bateria? já foi, só falta a chave só. Não, mas é a bateria pro outro carro. Não, mas deixa Cadê? aí então. É. Como é que eu boto ela no chão? Deixa eu ver onde é que a gente tá. Já sei, já. Então vamos embora. Tem três da mesma personagem, mano. Engraçado. É, tem três alvos fáceis. Falta a chave, velho. O negócio é achar a chave. Fala aí pro pessoal que tá faltando a chave, que o carro já tá com tudo. Eu não sei, não. Eita! O bom é ficar alguém por aqui, porque se alguém vir com a chave, já liga o carro e vai embora, né? Pô, ruim se ele achar um, vai achar todo mundo. Oxe, o carro já tá ligado. Vamos embora. Tá ligado? Eita, pegaram. Então já Tá. colocaram a chave, então. Eita, mas prenderam o carro ali. Quem foi Isso, o burro? prende. Calma aí, Prende deixa o eu chegar. carro, hein? Dá pra andar no carro mesmo? Ou não? Vem, entra, vem. Vem pro carro que já tem dois no carro já, modinho. Porra, o Vem cara pro carro. travou o carro. O cara travou o carro. Manda ele Puta merda. sair. Sapo. O cara pegou a chave. Não, não bate. Opa. Bora, vamos entrar no carro. Bora. Entra aí. Pede Quero pra ele só ver sair se o pra você Jason chegar tentar aqui, vir. mano. Mata três, logo três. Puta merda, que filme é esse de terror? Aí, Que filme é carro esse? da Não, ré. é o típico filme de terror, tá ligado? Que o carro dá Esse aqui pau. tá mais pra todo mundo em pânico, esse aqui, né? Oh, pede pra esse cara sair, ó. Quem é? O Bozo? Como é que fala? Fala aí, mano. Como é que fala? Sei lá. Get Como é? out Get out de carro. Porra. Eu não consigo sair do carro, sair. Só apertar no É. controle é bom jogar. É, amigos. Não dá Fodeu. pra ver o nome dele, Bom não. que ele... É bom que ele fica de isca. Vamos pro outro carro então. Mas e aí, acho que vai ter que achar outra chave também, né? É. O cara já lascou, fodeu com o carro, velho. Foda. Aí. Uai, mas é estranho que não não dá pra ver o nome dele. Ó, olha a música, hein? Ação. Olha a música. E caiu essa merda, mano. De novo? Como que eu passo a cópia pra O Skype é ruim demais, você? Né, velho? Nossa. O Skype é muito bugado. Vamos sair daqui ou vamos sobreviver. Vamos ganhar sobrevivendo. É, bora voltar. Eita, onde ó, sair? ele lá, tá vendo ele no mapa? Vai pro carro Ó. amarelo, vai pro carro amarelo. Vem, Ele tá corre lá no aqui, outro corre aqui. carro. Ele tá lá Vai pro perto. carro amarelo. O cara, eu acho que Vem. o cara ficou preso no carro, aquele cara, mano. É. Ele bugou o carro, aquele imbecil, não sabe dirigir. E eu acho que ele deve ter Para que bugado dentro morra. do jogo no carro. Nossa, hora que morra. Pô, vamos tentar achar a chave, eu já tô com a bateria, né? Aquilo é Mas mulher vai jogando, faltar. sabe Falta fazer balinha. gasolina. Ah, tá. Falta gasolina também nessa Pô, a gente bateria. vai empurrando. É Não, porque são foda dois que carros, então não vocês deve ter conseguiram os dois negócios e aí o cara vai lá e foge com o carro, né, mano? É. Pô, ia ficar Não maneiro se a faria. gente saísse de carro. Ia ser da hora mesmo. Deixa eu correr aqui. Pô, nessa casa aqui eu não vi não, cara. Vocês casaram aqui, ó. Jason, que eu não consigo ver, mano. O foda é que ganha bem. O Jason você não consegue ver, não. Senão quem morresse ia dar dica pra quem tava vivo. É verdade, né? Já vou malacoiar aqui. Nunca vi nessa casa, não, hein? O Jason deve ter ficado preso em alguma porta, gente, na moral. Tomara. Eu acho que ele ficou preso. Pô, pra mim tá dando umas travadas feias. Oh, tem uma escada aí, sobe aí. Eu nunca vi essa parte de cima aí da escada. É, eu também Lindinho. nunca vi Tá nessa vendo a casa, não. escada aí? O foda é Sobe que ele aí tá pra com a... ver o que tem lá em cima. Ui. Ele tá com a bateria, velho. Era só achar um galãozinho aquele de gasosa. Porra, ia ser esplêndido. É. Maravilhoso. Vai ali naquele quartinho ali. Aí em cima, Mudinho. Tem quarto aqui? Ah, aqui é uma porta. E aí, ó. É uma portinha. Tu tá machucado, Mudinho? Aí? Ele tá. Tá? Cadê tu? Tô em cima da Não sei casa se eu aqui. posso ir.
Vem o banheiro, o que que tem? Ah, tem outra porta aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu ver se eu consigo te curar. Opa! Um aí, canivete. Ó, o canivete. Não, canivete. É porque eu tô machucado também. É só se eu não tivesse. Mas aí, se eu pegar ele, eu vou perder a bateria. É. O canivete você pode enfiar no pescoço do Jason. Não, via mala. Sempre me escondo, cara, sem querer. Ai. Nossa, você deu com a bateria. Aí, achei uma paradinha aqui pra me curar. Usei. Já, já usar se no cura, sovaco. Usar no sovaco. É. Bora. Calma aí, cara. Aqui deve ter alguma coisa aqui, cara. Nessa casa aqui. Vê essa penteadeira aí, ó, se não tem chave. Eu já abri. Nesse closet aí. Tem nada, não? Não, só a porta pra fechar. Eu nunca tinha visto esse cômodo, essa parte de cima, viu? Acho que o Jason nem sabe subir aí. Ah, e tem um kit sabe também. Sim. Pegar por segurança. Não, mas essa casa tá toda trancada. Se ele sem entrar, a gente vai ouvir. Eu acho que o Jason deve ter travado. Ô, sai pra essa janela aí. Será que dá pra sair por aí? Pra sair de cima? Tá no meu personagem, Ingrid? Não, não dele. Olha aí no meu. Aqui é a segunda lá, vou morrer. Tô vendo o seu. Ah, Ingrid, vou morrer. Ah, então não vai pra aí não. Não. Caí. Ai, me machuquei. Ah, Ingrid, aí não. Para. É correndo. Machuquei. Eu tava vendo o baiano. Usa aí a latinha de se restaurar, caralho. Foi. Usou? Aham. E o outro cara tá preso dentro do carro, viu? Eu acho que ele tá preso mesmo. Eu acho que ele tá invencível, porque ele tá preso dentro do carro. Eu acho que o Jason não consegue, né? Pela eu porta. Eu acho que o Jason tá preso em alguma porta, gente. Na moral, pra ele não ter vindo ainda. Não, ele tá preso. O Jason tava perto do carro. É, pior que ele tava no final do mapa. Mais perto daquele carro. Ele tá se fazendo imorto pra comer o cu do coveiro. Não, mas olha só, tá todo mundo pro lado de cá. Ele não ia ficar muito tempo naquele outro lado, porque a hora que usa a skill, ele vai ver que não tão por lá perto. Que isso aqui? Uma panela. Nossa, ele soltou a bateria e pegou a panela. Ô, pega a bateria de volta, né, tio? Outra panela. Não, mas pelo menos é só lembrando é que deixou a bateria pra quando a gente achar a gasosa e a chave pegar. Cheio de panela aqui. Ô, deixa a bateria lá perto do carro. Ou já no carro? Bora fazer uma armadilha pro Jason, Mudinho. Eu boto a armadilha no chão e fica preso. Aí a gente desce a porrada nele. A trap é por segundos que ele fica preso. Não fica preso assim, seu doido. Eu tô ligado, né? A gente mete a estaca nele. É, vai acho logo, que não tem nada leva aqui nessa logo. Casa, não. É. Quero só ah, achar. Mano, não queria ter morrido já. Sinalizador. Saco? Sacanagem, ele, viu? É, vou, ele tá voando naquele carro, nossa, eu começo a jogar de Jason, aí dá bug de Jason. Aí eu começo a jogar de pessoa, morro no começo. Porra. Tu vai lá no carro? Vou lá também. Deixa eu só olhar as outras casinhas. Vocês estão marcando as casinhas que vocês já foram? Eu tô. E como marcar, não sabia não. Ô, Mudinho. Bom, era você levar e deixar lá já pra olhei, carro. Já olhei. Porque se você precisar pegar, não vai conseguir pegar, mano. Você tá com a bateria na mão. Essa aqui eu não olhei, né? Era bom você deixar a bateria já no carro, porque se você tiver que pegar outra coisa... Se tiver que pegar outra coisa, você não vai conseguir. Ô, vê se isso aí não liga pra polícia. Ah, não. É uma máquina de escrever, achei que era o rádio. Aí tem um kit aqui, hein? Ou se vocês ligarem pro Tommy, eu volto como Tommy, né? É. Que foi a primeira a morrer. Como é que faz? Eu nunca liguei pra ninguém, não. Onde é que liga o pessoal? É um rádio. Você vê que é um rádio. Só dentro que da não cabana? Vi dentro de alguma das casinhas. Eita. Mas eu não vi nenhum ainda. Dá pra pegar esse extintor aí, mano? Que da não. Hora. Não. Porra, aquele porra. Cadê a gasosa, velho? Queria mostrar o autor. Será que tem duas gasolinas mesmo? Tem dois carros. Tem duas baterias. Então, mas eu não sei se dois dá pra. Se os dois dias dá pra usar. Tá travando muito. Nossa, aqui tá fluindo normal, viu? O único problema é aqueles bugs mesmo que tava dando do personagem travar. Rapaz, eu vou ali pro cemitério, velho. Ó, o cemitério é no canto superior esquerdo. Vai pela rua não, pô, vai pelo mato.
saindo pela Aliás, rua. Pela rua, pela rua melhor faz menos zoada. Tanto que faz também. Ver, né? Ele vê de qualquer forma, eu mato na rua. GG. Ô, oh, tenta achar o Jason, eu acho que ele tá preso, mano. Aí não bate nele, fica. Pô, a só música mudou aqui pra mim. Dele. É, pra mim. Será que não, é por causa do tempo? Minuto. É. Mas eu acho que é porque tá acabando. Tenta achar o Jason pra ficar na frente dele. Eu vou lá, a última vez que eu ouvi, ele tava pra cá. Isso é engraçado. Ele tá preso, certeza, gente. Pô, tô no cemitério aqui. Tá quebrando as lápides, mano. Ah, roubou o machado. O pior... Quero o quê? Ó, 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 aí, aí. Ele tá pra cá, ó, ele tá pra cá, ó. Tá pra ir? Cadê você? Tô aí, tô na sua tela. Ó, ele nele. Tá andando ou ele tá preso? Não sei, eu vi só no mapa. Ele tá pra cá. Tá pra cá? É. Tá com a cara de assustada, viu? É. Ele deve estar preso, cara. Tem... Outra vez eu vi ele aqui também, ele... quando eu vi de longe. Certeza que ele tá preso, mano. Tenta achar, só não bate nele. Ai, minha mulher tá morta. Morreu? Não, tá morta, descansada. Eu vi pra cá. É. Ih, vai acabar o tempo, pô. Eu tô no cemitério. Ele deve estar preso ali na casinha, nas portinhas da casinha. O cara deve estar puto, né? Porque tá preso. É beta, né? Fazer o quê? Aqui, fazer ele tá pra cá. Cadê? Tá pra cá. Ah, não vou conseguir. 22 segundos. Ele tá na minha frente aqui, ó. É, no, pelo mapa não, ele tá aqui na minha frente. Eu tô te olhando. Ah, não tô vendo ele, mas no mapa diz que ele tá aqui pertinho aqui, ó. Ah, ela tá gritando. Cadê? Eu tô olhando no seu... Na sua ali, tela. Ele ali. É ele ali, ó. Ele tá preso, mano. Bate nele, não. Ele matou parado, ele, matou alguém. Eu tô vendo. Não, fica aí parado, fica aí parado. A mulher ficou assustada. Quando acabou. Bate nele, vai acabar o tempo. Ah, né? Já. Ah, acabou. Que dó, mano. O cara tava lá preso. Que dó, mano. A gente tem que reportar agora que, é. Que os personagens estão ficando parados, travados. A menina ficou abrindo a gaveta. Se eu pegar o Jason. Ele ficou a partida toda travada ali, o safado. Que dó, mano. Putz. Sobrevivi, mas também assim é brincadeira. É. Até minha avó. Carai. Tá, eu vou. Dois. Vamos finalizar, começar outro? Ou vocês também têm horário pra dormir? Não. Vamos? Então vamos finalizar esse, a gente começa outro. Aí tenta aí, né, amor, agora.